Olha que ideia criativa esse dono de pizzaria teve. Se liga aí. Hambúrguerzinho smash, mais ou menos um Oklahoma ali, ele joga muita cebola, smasha várias carnes e aí sim ele vai vir picotando tudo, fazendo o recheio da pizza dele. É isso mesmo. Bateu a massa ali, abriu, espalhou uma mussarelazinha, um fio de azeite, bora pro forno, voltou, recheou. O finalzinho disso aqui é extremamente satisfatório. Queijo cheddar, mussarela. Pensa num smashzinho gostoso que ficou essa pizza. Agora, o suprassumo. Um molhozinho, um picles. Que delícia. Vai vir com o molho agora pra finalizar esse smash pizza. Que delícia. E aí, comeria ou não? Deixa nos comentários. Que isso. Comeria fácil. Me segue aí.